Todo dia, ao amanhecer, eu saía de casa com uma sacola na mão, cheia de pães frescos, frutas e um café quente que preparava na cozinha apertada do meu apartamento em Copacabana. O sol ainda tímido se esgueirava entre os prédios altos do Rio de Janeiro, tingindo o céu de um laranja suave que se misturava ao cheiro salgado do mar. Eu me chamava Ana, tinha 28 anos, e trabalhava como designer gráfica em uma agência no centro. Mas aqueles momentos matinais no Parque da Catete eram o que me ancorava na realidade, longe das telas e das deadlines apertadas. O parque era um oásis no meio da correria da cidade. Árvores antigas de ipê amarelo balançavam com a brisa leve, e o som das folhas farfalhando competia com o burburinho distante dos carros na Rua do Catete. Eu chegava por volta das 7, quando o orvalho ainda umedecia os bancos de madeira e os primeiros corredores matutinos passavam apressados, fones de ouvido nos ouvidos. Mas ele sempre estava lá, no mesmo banco sob a sombra da figueira, com sua postura curvada e o chapéu de palha puído que parecia ter visto décadas de chuvas cariocas. O idoso se chamava Seu Zé. Pelo menos era assim que eu o chamava, porque no começo ele mal falava. Eu o vi pela primeira vez uns 6 meses antes, numa manhã chuvosa de outono. Ele estava encolhido no banco, tremendo sob um casaco rasgado, e algo em mim se mexeu. Talvez fosse a solidão que eu via nos olhos dele, ou a forma como ele olhava para o nada, como se o mundo tivesse passado e o deixado para trás. Parei, ofereci um guarda-chuva que carregava na bolsa e, sem pensar 2 vezes, voltei no dia seguinte com algo para comer. No início, ele recusava com um aceno de cabeça, os olhos castanhos fundos e cautelosos. "Não preciso de caridade, moça", murmurava com uma voz rouca, carregada de sotaque nordestino, que traía origens em algum sertão esquecido. Mas eu insistia, sentava ao lado dele e contava histórias bobas do meu dia. Como o chefe da agência tinha surtado com um erro no layout, ou como minha mãe ligava toda hora perguntando sobre o vestido de noiva. Aos poucos ele se abria. Seu Zé era viúvo, tinha perdido a esposa há 10 anos para um câncer que o sistema de saúde pública não soube tratar a tempo. Filho único, que morava em São Paulo e raramente ligava. Ele viera para o Rio jovem, sonhando com uma vida melhor, mas acabou como porteiro em prédios decadentes da Zona Sul, até que a idade e uma artrite nas mãos o aposentaram à força. Eu o ajudava com as coisas simples. Levava remédios que comprava na farmácia da esquina. Lia o jornal para ele quando a vista fraquejava e, às vezes, o levava até o posto de saúde na Avenida Atlântica, insistindo para que fizesse os exames que adiava. "Você é teimoso que nem meu pai." Eu brincava e ele ria, um riso seco que ecoava como folhas secas no vento. Em troca, ele me contava causos do Nordeste, histórias de festas juninas em Juazeiro, onde o forró durava até o sol raiar, ou de como aprendeu a pescar nos rios secos, esperando a chuva que nem sempre vinha. Aqueles papos me faziam esquecer o estresse da vida adulta, me conectavam a algo mais raiz, mais humano. Minha rotina com Seu Zé se entrelaçava à minha própria vida, que girava em torno de Lucas, meu noivo. Nós nos conhecemos na agência 2 anos atrás, num projeto caótico de rebranding para uma marca de cerveja. Ele era o programador, alto, com um sorriso fácil e olhos verdes que pareciam capturar o brilho do mar de Ipanema. Lucas era carioca da Gema, criado em Botafogo, e me conquistou com sua paciência e o jeito de me fazer rir nos dias ruins. "Ana, você é o sol que ilumina meu código bagunçado", ele dizia, e eu derretia. Decidimos nos casar em março, num cerimonial simples na praia de Copacabana, com o Pão de Açúcar ao fundo como testemunha. Minha família, toda de Niterói, estava eufórica. Mamãe, com seu sotaque fluminense carregado, ligava diariamente. "Filha, e o buquê? Tem que ser de orquídeas, hein? E convida aquela tia chata do teu pai, senão ele não para quieto." Mas nem tudo era perfeito. Lucas e eu tínhamos brigas bobas, como quando ele ficava horas no escritório jogando futebol virtual, em vez de ajudar nos preparativos. "É só um jogo, amor, relaxa", ele justificava, e eu bufava, sentindo o peso da organização toda nas minhas costas.
No trabalho, as pressões aumentavam. O chefe exigia revisões intermináveis e eu me sentia esgotada. Foi nessas manhãs no parque que seu Zé se tornava meu escape. Uma vez, depois de uma discussão feia com Lucas sobre o orçamento do casamento, ele achava caro demais o aluguel do salão. Cheguei ao parque com os olhos inchados. Seu Zé notou na hora. "O que foi, menina? O mar tá bravo hoje?" Eu desabafei, contando tudo, e ele ouviu em silêncio. Depois disse: "Casamento é como plantar uma muda no quintal. No começo, rega todo dia, cuida das pragas. Mas se o amor for forte, ela vira árvore que dá sombra para os dois." Aquelas palavras simples me acalmaram, me fizeram ver que as brigas eram só nuvens passageiras no céu azul do nosso relacionamento. Os dias voavam. Faltavam só 2 semanas para o casamento, e o rio entrava no calor úmido de verão, com chuvas rápidas que deixavam o ar pesado e o parque cheirando a terra molhada. Eu continuava minha rotina, mas agora com uma ansiedade boa no peito, misturada a um cansaço que me fazia bocejar no metrô. Seu Zé parecia mais fraco. A artrite o deixava mais curvado, e ele tossia mais à noite, contava. "Não se preocupe, moça. Velho como eu aguenta", dizia. Mas eu via a fragilidade nos tremores das mãos nodosas. Naquela manhã de sábado, o sol nasceu mais forte, prometendo um dia quente. Eu saí de casa cedo, a sacola balançando ao lado do vestido leve que usava, pensando nos últimos ajustes no convite. O parque estava mais movimentado, com famílias passeando e vendedores de mate gelado montando barracas. Cheguei ao banco e, para minha surpresa, seu Zé não estava lá. Procurei com os olhos pelo caminho de cascalho, o coração apertado. Ele nunca faltava. Depois de uns minutos, vi uma silhueta familiar se aproximando devagar, apoiada numa bengala improvisada de galho. "Bom dia, seu Zé. Pensei que tinha sumido", gritei aliviada. Ele se sentou com um suspiro, o rosto marcado por rugas profundas, como sulcos de rio seco. "Bom dia, Ana. Hoje é dia especial, né? Seu grande dia está chegando." Eu ri, abrindo a sacola. "Ainda não, mas quase. Quer o café primeiro?" Ele pegou a caneca térmica, mas seus olhos estavam distantes, como se carregasse um peso invisível. Conversamos sobre o tempo, sobre o forró que ele ouvia no rádio antigo que eu lhe dera. Mas algo nele parecia diferente. Quando me levantei para ir embora, ele segurou minha mão de leve. "Volta amanhã, moça. Tem uma coisa que preciso te dizer antes do teu casamento." Seu tom era sério, quase urgente, e um arrepio subiu pela minha espinha, apesar do calor. O que será que ele queria me contar? Mal sabia eu que aquelas palavras mudariam tudo. A manhã chegou como uma onda morna, carregando o cheiro de asfalto quente e flores úmidas do parque. Eu acordei cedo, o relógio marcando 6 da manhã, com o ar-condicionado do apartamento chiando baixinho contra o calor que já se insinuava pelas janelas entreabertas. Lucas ainda dormia ao meu lado, o peito subindo e descendo em um ritmo tranquilo, o braço jogado sobre o travesseiro como se o mundo pudesse esperar. Mas eu não conseguia. As palavras de seu Zé ecoavam na minha cabeça a noite toda. "Tem uma coisa que preciso te dizer antes do teu casamento." O que poderia ser tão urgente? Ele, que mal se queixava da dor nas juntas, de repente carregava um segredo que me deixava inquieta, como se o chão de Copacabana tivesse virado areia movediça. Levantei devagar, calcei as chinelas e preparei a sacola na cozinha. O pão da padaria da esquina ainda estava morno. O café borbulhava na cafeteira com aroma forte de grãos torrados. Olhei para o calendário na geladeira, rabiscado com lembretes do casamento. Prova do bolo, quinta. Lista de convidados, ok. Faltava uma semana agora, e o peso disso tudo me apertava o peito. Minha mãe havia ligado na noite anterior, animada, falando sobre o repertório da banda, samba rock para dançar na areia. "Ana, filha, vai ser lindo. Seu pai já comprou o terno novo, viu?" Eu ri, mas por dentro a ansiedade roía. E se chovesse? E se Lucas mudasse de ideia sobre algo? Sacudi a cabeça, peguei a sacola e saí. O sol já escaldante batendo no rosto. O parque da Catete estava vivo naquela manhã de domingo. O ar úmido grudava na pele,
misturando-se ao perfume das flores de flamboyant que pontilhavam o caminho de pedras. Crianças corriam atrás de pipas coloridas, e um grupo de idosos jogava dominó em uma mesa improvisada, as risadas cortando o zumbido dos insetos. Meu coração acelerou quando vi o banco vazio sob a figueira. Cadê ele? Esperei, sentada na borda de madeira úmida, o suor escorrendo pela nuca. 10 minutos, 20. Comecei a me preocupar de verdade. Seu Zé nunca atrasava. Era pontual como o nascer do sol. Levantei e caminhei pelo parque chamando baixinho. Seu Zé, é a Ana. Foi quando o vi, aproximando-se pela trilha lateral, mais devagar que o normal, a bengala batendo no chão com um ritmo irregular. Seu rosto estava pálido, as rugas mais fundas como se a noite o tivesse envelhecido 10 anos. Ele usava o mesmo casaco cinza, puído nas mangas, e o chapéu de palha inclinado para trás. Bom dia, moça, murmurou ao se sentar, a voz fraca, quase um sussurro. Ofereci o café, mas ele recusou com um gesto. Hoje não. Senta aqui, Ana. Preciso falar. Sentei ao lado dele, o banco rangendo sob nosso peso. O vento leve agitava as folhas acima, jogando sombras dançantes no chão, e o som distante de um violão tocando bossa nova vinha de algum rádio próximo. Meu estômago se revirou. O que foi, seu Zé? Você tá bem? Parece que viu assombração. Ele olhou para mim, os olhos castanhos úmidos, carregados de uma tristeza que eu nunca tinha visto tão crua. Por um momento ficou em silêncio, as mãos trêmulas no colo, como se as palavras fossem pedras pesadas demais para carregar. Eu não sou quem você pensa, Ana, começou ele, a voz rouca tremendo. Vim para o Rio há 50 anos, fugindo da seca em Juazeiro. Trabalhava como pedreiro, construindo aqueles prédios altos na Zona Sul. Mas antes disso, eu tinha uma família, uma mulher Maria e uma filha pequena. A gente era pobre, mas feliz no sertão. Aí veio a enchente de 72, aquela que levou tudo. Perdi a Maria no Rio e a menina. A menina sumiu na confusão. Eu procurei por meses, anos, mas o mundo engole as pessoas, moça. Ela tinha só 5 anos quando desapareceu. Meu coração parou. Olhei para ele, o ar preso na garganta. Seu Zé, isso é terrível. Mas por que me contar agora? Ele respirou fundo, o peito arfando, e tirou do bolso do casaco uma foto amarelada, dobrada e gasta. Entregou para mim com mãos que tremiam. Era uma imagem em preto e branco de uma mulher jovem com um bebê no colo, sorrindo para a câmera em frente a uma casa de taipa. Ao lado, um homem magro, de chapéu, que era claramente ele, mais jovem. Olha bem, Ana, essa é a Maria. E a menina? Ela se chamava Anita, Anita Maria. Senti um frio na espinha, apesar do calor sufocante. Peguei a foto, os dedos roçando o papel áspero. A criança na foto tinha olhos grandes, cabelos cacheados escuros, um vestidinho simples. Algo se mexeu dentro de mim, uma memória distante, como um sonho que não lembro direito. Eu não entendo. O que isso tem a ver comigo? Ele se inclinou para frente, o olhar fixo no meu, intenso. Você tem o rosto dela, moça. Os mesmos olhos, o mesmo jeito de inclinar a cabeça quando ri. Eu te vi aqui no parque meses atrás e eu soube. Procurei por ela a vida toda. Fiz testes de DNA em clínicas gratuitas, mostrei fotos pra gente no metrô, mas nada. Até você aparecer com essa bondade que me lembra a Maria. As palavras caíram como um raio. Meu mundo girou. Eu? Filha dele? Impossível. Meus pais, de Niterói, sempre me contaram a história. Eu nasci no Rio em 95, num hospital público, adotada logo depois porque a mãe biológica era uma adolescente que não podia criar. Foi um milagre, filha, mamãe dizia, abraçando-me forte. Mas agora, olhando para a foto, via semelhanças que me aterrorizavam. O formato do queixo, o sorriso tímido. Não pode ser, murmurei, a voz falhando. Lágrimas quentes escorreram pelo meu rosto, misturando-se ao suor. Eu tenho família, meus pais, eles me criaram. Isso é loucura. Seu Zé estendeu a mão, tocando meu braço com gentileza.
Eu não quero bagunçar tua vida, Ana. Mas antes do teu casamento, precisei dizer. Se você for mesmo minha Anita, eu te amaldiçoei sem querer, deixando você sozinha no mundo. Mas olha pra mim. Eu tô aqui, vivo e te vejo forte, com um homem que te ama. Se quiser, a gente faz o teste de verdade. Se não, eu sumo e finjo que nunca falei. Ele tossiu, o som seco ecoando no peito, e eu o abracei impulsivamente, o cheiro de terra e cigarro velho invadindo minhas narinas. Chorei no ombro dele, o parque ao redor borrando em cores e sons distantes. Saí dali atordoada, a foto queimando no bolso da saia. O sol batia forte agora, o calor opressivo como o peso da revelação. Como contar para Lucas, para meus pais? O casamento, que era para ser o ápice da felicidade, agora parecia uma ponte instável sobre um abismo. Caminhei de volta para casa, o mar de Copacabana brilhando ao longe, ondas quebrando na areia como aplausos irônicos. Meu telefone vibrou. Era Lucas. Bom dia, amor. Vamos almoçar na praia? Respondi com um coração, mas por dentro tudo ruía. Como eu poderia casar sem saber quem eu era de verdade? Aquele segredo de seu Zé havia aberto uma ferida que eu nem sabia que existia, e o caminho até o altar, de repente, se enchia de espinhos. Os dias seguintes se arrastaram como uma neblina densa sobre a baía de Guanabara, sufocando o rio com um calor úmido que grudava a roupa na pele e tornava cada respiração um esforço. Eu mal dormia, rolando na cama ao lado de Lucas, que ressonava alheio ao turbilhão na minha cabeça. A foto de seu Zé, ou seria do meu pai, ficava escondida na gaveta da cômoda, mas eu a pegava à noite, sob a luz fraca do abajur, traçando os contornos do rosto daquela criança com o dedo. Anita. O nome ecoava como um mantra, misturando-se ao som das ondas quebrando na praia lá embaixo, na Avenida Atlântica. Como poderia ser eu? Meus pais, aqueles que me trocaram fraldas e me levaram para a primeira comunhão em Niterói, mentiram? Ou seu Zé estava delirando, a solidão e a idade tecendo ilusões? Na segunda-feira, o sol escaldante batia nos vidros da agência no centro, onde o ar-condicionado zumbia inutilmente contra o tráfego caótico da rua 1º de Março. Eu me arrastava entre reuniões, o laptop aberto em um layout de site que não conseguia focar. Ana, você está distraída hoje, hein? O prazo está apertando, reclamou o chefe. Um homem de terno amarrotado e óculos tortos batendo na mesa com uma caneta. Eu forcei um sorriso, murmurando um desculpa, tô um pouco cansada, mas por dentro o mundo desmoronava. No almoço sentei sozinha no Botafogo, um cantinho escondido perto do escritório, comendo um pastel de queijo que sabia a cinzas. Liguei para minha mãe, o telefone quente na mão suada. Filha, tudo bem? Tô aqui escolhendo os docinhos pro casamento. Tem que ter brigadeiro de maracujá, né? A voz dela, animada e maternal, me partiu ao meio. Mãe, eu preciso te perguntar uma coisa. Sobre quando eu nasci. Vocês me contaram tudo, né? Sobre a adoção. Houve uma pausa, o som de panelas tilintando ao fundo, como se ela estivesse na cozinha da casa em Icaraí. Ah, Ana, por que isso agora? Você sabe, sim. Sua mãe biológica era uma menina de favela, abandonou você no hospital. A gente te adotou com 3 dias. Foi um presente de Deus. Por quê? Eu hesitei, as palavras engasgando na garganta. Nada, mãe, só. Ansiedade do casamento, acho. Desliguei, o peito apertado, e chorei baixinho ali mesmo, o garçom me olhando de longe com pena. Como confrontá-lo sem provas? E se destruísse tudo o que eu tinha? À noite cheguei em casa exausta. O apartamento em Copacabana cheirando a jasmim do vaso na varanda. Lucas estava na sala, de short e camiseta do Flamengo, jogando videogame com os amigos online, risadas ecoando pelos fones. Ei, amor, chegou cedo. Quer pizza? Pedi uma de catupiry. Ele se levantou, me beijando na testa, o cheiro de loção pós-barba misturando-se ao suor do dia. Eu o abracei forte, enterrando o rosto no peito dele, sentindo o coração bater firme. Lucas, preciso te contar uma coisa louca, mas promete que não vai achar que tô maluca. Ele franziu a testa, desligando o console, e me levou para o sofá, as luzes da orla piscando pela janela como estrelas caídas no mar. Contei tudo,
as palavras saindo atropeladas. O parque, seu Zé, a enchente, a foto. Mostrei a imagem amarelada e ele pegou com cuidado, os olhos verdes arregalados. Caramba, Ana, isso é pesado. Ele parece sincero, mas e se for coincidência? Você tem que fazer um teste de DNA. Eu te ajudo, a gente vai numa clínica particular, paga o que for. Ele me abraçou, o braço forte ao redor dos meus ombros, e pela primeira vez em dias senti um alívio tímido. Mas o casamento... E se for verdade, como eu explico para os meus pais? Eles vão achar que eu os traí. Lucas balançou a cabeça, traçando círculos suaves nas minhas costas. Ei, um passo de cada vez. Se for seu pai, ele entra na família. Se não, a gente segue em frente. Você não tá sozinha nisso, tá? Eu te amo, com segredos ou sem. Choramos juntos, rindo depois da absurdidade, e pedimos a pizza mesmo assim. Comendo no chão da sala enquanto ele contava piadas ruins sobre novelas mexicanas cheias de reviravoltas familiares. No dia seguinte, marquei o teste em uma clínica na Barra da Tijuca, um prédio moderno com ar puro e paredes brancas que contrastavam com o caos da minha mente. O trânsito na Avenida das Américas era um inferno de buzinas e motos zigue-zagueando, o sol refletindo no asfalto como um espelho derretido. Seu Zé insistiu em ir comigo. Eu o busquei no parque de manhã, o ajudando a entrar no Uber com sua bengala. Obrigado, moça. Se não for, eu aceito. Mas o coração diz que é. Murmurou ele no banco de trás, a mão ossuda na minha. Na clínica, o procedimento foi rápido, suave na boca. Perguntas sobre histórico. Sentamos na sala de espera. O ar fresco carregado de cheiro de desinfetante, folheando revistas velhas. Lembra quando eu te contava das festas em Juazeiro? Se você for minha Anitta, eu te levo para dançar forró um dia, disse ele, um sorriso fraco nos lábios rachados. Eu ri, apertando sua mão, sentindo uma conexão que ia além do sangue. Ou talvez não. Os resultados demorariam uma semana, justo no dia antes do casamento. Voltei ao trabalho, mas o foco voltava aos poucos, com Lucas me mandando mensagens bobas. Respira, amor. O mar tá calmo hoje, vai dar tudo certo. Minha mãe ligou de novo, preocupada com minha voz distante. Filha, vem pra cá amanhã? Seu pai quer te ver de noiva. Eu fui, de trem até Niterói, o vento salgado batendo no rosto pela janela aberta. A casa deles era um refúgio, paredes amarelas, fotos minhas em todas as idades, o cheiro de feijão no fogão. Abracei meu pai forte, um homem de bigode grisalho e mãos calejadas de mecânico. Pai, e se eu descobrisse algo sobre minha origem? Vocês me contariam tudo? Ele me olhou sério, servindo café. Ana, você é nossa filha. O resto é passado. Mas se tem algo te incomodando, fala. A gente resolve junto. Não contei ainda, mas o apoio deles, inabalável, me deu forças. Jantamos arroz com peixe frito, rindo de histórias antigas, e pela primeira vez vi o casamento não como uma ameaça, mas como uma âncora. A semana passou em um borrão de provas finais do vestido, um modelo branco fluido, com rendas que dançavam no vento da praia, e ajustes no cerimonial. O rio fervia, chuvas rápidas à tarde lavando as ruas e deixando o ar limpo, como se a cidade conspirasse para um dia perfeito. Seu Zé ligou uma vez, a voz fraca pelo telefone que eu lhe dera. Tô ansioso pros resultados, moça, mas vai casar feliz, hein? Não deixa isso te roubar o sol. Eu prometi, mas o nó no estômago crescia. Noite antes da véspera, deitada com Lucas, contei sobre a conversa com meus pais. Eles me amam, sabe? Independentemente. Ele sorriu no escuro. Claro que sim, e eu também. Amanhã a gente pega o resultado e fecha isso. Mas o destino, caprichoso como as marés de Copacabana, tinha outros planos. Na manhã da véspera, o telefone tocou cedo, o sol filtrando pelas cortinas. Era a clínica. Senhora Ana, os resultados saíram adiantados por um erro no sistema. Posso mandar por e-mail? Meu coração disparou. Lucas, ainda de olhos fechados, murmurou. O que é? Eu cliquei no link, as letras borrando na tela. Compatibilidade genética, 99,9%. Relação pai-filha confirmada. O mundo parou.
Lágrimas quentes caíram no celular. Seu Zé era meu pai, meu verdadeiro pai, perdido há décadas. Como eu contaria isso no dia do meu casamento? O altar esperava, mas agora carregava o peso de uma família inteira, tecida por fios invisíveis do tempo e do destino humano. O sol da manhã de março se infiltrava pelas persianas do quarto, pintando listras douradas no chão de azulejo gasto do apartamento em Copacabana. Eu me sentei na beira da cama, o celular ainda na mão, o e-mail da clínica aberto como uma ferida fresca. Compatibilidade genética, 99,9%. As palavras piscavam na tela, reais e inescapáveis, como o barulho das ondas quebrando na praia lá embaixo. Lucas acordou devagar, esfregando os olhos, e viu meu rosto. Ana, o que rolou? Ele se sentou ao meu lado, o lençol caindo nos ombros bronzeados, e eu entreguei o telefone, as lágrimas escorrendo quentes pelo queixo. Ele leu em silêncio, o quarto preenchido apenas pelo zumbido distante do tráfego na Avenida Atlântica. Meu Deus, amor, é verdade. Ele é seu pai. A voz dele saiu baixa, carregada de empatia, e me puxou para um abraço que cheirava a sono e protetor solar. Chorei no peito dele, um choro misturado de alívio e pavor, como se o chão do mundo tivesse se aberto sob meus pés. Como eu processaria isso? Meu pai biológico, aquele homem curvado do parque, perdido para mim por quase 3 décadas. E o casamento, marcado para dali a poucas horas, na areia de Copacabana, com o pão de açúcar erguendo-se como um guardião silencioso. Como eu caminharia até o altar, carregando esse segredo tornado verdade? Levantei-me trêmula, vestindo um hobby leve contra o calor úmido que já invadia o ar. Preciso ligar para ele e para os meus pais. Lucas assentiu, pegando o celular para me dar espaço. Disquei o número de seu Zé primeiro, o coração martelando como um samba acelerado. Ele atendeu no terceiro toque, a voz rouca ecoando pelo aparelho. Alô, Ana? Seu Zé. Os resultados saíram. É verdade. Você é meu pai. Houve um silêncio do outro lado, quebrado apenas por um soluço abafado. Minha Anita. Eu sabia. O coração não mente. Mas não chora, menina. Hoje é teu dia de alegria. Ele tossiu. O som fraco me apertando o peito e prometeu. Eu vou estar lá, cedinho, como prometi. Desliguei e liguei para minha mãe, as mãos suando no telefone. O trem para Niterói já estava lotado, mas eu precisava vê-los antes da cerimônia. Mãe, vem pro Rio agora, é urgente. Ela chegou 1 hora depois com meu pai ao lado, os dois de rosto preocupado no lobby do hotel onde nos arrumaríamos. A suíte era um caos organizado, vestidos pendurados, maquiagens espalhadas na penteadeira, o cheiro de flores frescas, orquídeas brancas que mamãe insistira, misturando-se ao sal do mar aberto pela varanda. Sentei-os no sofá, a foto amarelada na mesa de centro como uma relíquia. Contei tudo, as palavras saindo em um fluxo atropelado. O parque, as conversas, a enchente, o teste. Meus pais se entreolharam, o choque estampado nos rostos envelhecidos pelo tempo. Mamãe, com os olhos marejados, pegou minha mão. Filha, a gente sempre soube que você era especial. Quando te adotamos, o hospital disse que a mãe biológica era uma moça de família pobre, vítima de uma tragédia. Nunca imaginamos. Mas se ele é teu sangue, ele é família agora. Meu pai, sempre o prático, limpou a garganta. Vou conhecê-lo depois da cerimônia. Se te fez bem todos esses meses, merece um lugar na nossa mesa. Abracei-os forte, o perfume de mamãe, lavanda e anos de amor, me ancorando. Não era traição, era expansão. Minha família, que eu achava completa, agora se tecia com fios do passado, mais forte pela verdade. A manhã avançava, o sol escaldante transformando o ar em uma bruma quente que grudava na pele. No hotel, as amigas chegavam rindo e ajustando brincos, alheias ao furacão interno. Lucas me encontrou no corredor de smoking impecável, o colarinho aberto revelando a pele suada. Tá tudo bem? Seus pais ligaram, disseram que entendem. Beijei-o rápido, sentindo o apoio dele como uma brisa fresca. Sim, vamos fazer isso. Mas por dentro a ansiedade roía. E se seu Zé não aguentasse o calor? Ele era frágil,
a artrite e os anos pesando como correntes. A cerimônia começava ao meio-dia, na praia lotada de turistas e cariocas em trajes leves. O altar era simples, um arco de bambu enfeitado com flores tropicais, o mar azul turquesa ao fundo, ondulando preguiçoso. Convidados se acomodavam em cadeiras de plástico na areia fofa, o som das ondas competindo com o burburinho animado. Eu me arrumei no quarto, o vestido branco fluindo como espuma, o véu leve dançando no vento salgado. Mamãe prendeu o buquê nas minhas mãos trêmulas. Você tá linda, filha, como uma deusa do mar. Desci as escadas do hotel, o coração acelerado, e caminhei pela calçada até a areia, o salto afundando a cada passo. Foi quando o vi. Seu Zé, meu pai, esperava na entrada da praia, apoiado na bengala, o chapéu de palha inclinado e um terno emprestado por Lucas, cinza e um pouco largo nos ombros magros. Ele chegara cedo como prometera, o rosto iluminado por um sorriso que apagava as rugas. Anita, ou Ana, minha filha, você tá radiante. A voz dele, rouca mas firme, cortou o ar como uma âncora. Apertei sua mão nodosa, sentindo o calor da palma calejada. Pai, você veio. Ele assentiu, os olhos úmidos brilhando sob o sol. Eu ajudava uma moça no parque todos os dias, e ela me devolveu a vida. Hoje, no teu casamento, eu digo, filha, casa com o coração aberto. O amor reconstrói o que o tempo leva, e eu tô aqui para te ver voar. As palavras dele me pararam, o mundo ao redor borrando em tons de azul e ouro. Convidados viraram a cabeça, curiosos, mas eu sorri, lágrimas de felicidade escorrendo. Obrigada, pai, por tudo. Ele me acompanhou até o altar, o braço no meu, devagar pela areia quente, o mar aplaudindo com suas ondas. Lucas esperava, os olhos verdes cheios de orgulho, e quando nos unimos sob o arco, o padre começou. Amados, estamos aqui para unir Ana e Lucas. Meu pai sentou-se na primeira fileira, ao lado dos meus pais adotivos, as mãos unidas em um círculo improvável de amor. O sim veio fácil, selado com um beijo salgado pelo vento. A recepção na areia foi uma festa viva, samba ecoando de caixas de som, brigadeiros de maracujá circulando em bandejas, risadas misturando-se ao crepúsculo que tingia o céu de rosa e laranja. Seu Zé dançou um forró lento comigo, os passos curtos, mas cheios de graça nordestina, e meus pais o abraçaram como a um irmão perdido. Bem-vindo à família, Zé, disse meu pai, batendo em suas costas. Ele riu, o som seco agora leve como folhas ao vento. Naquela noite, deitada ao lado de Lucas na suíte do hotel, o mar sussurrando lá fora, senti o peso se dissolver. A revelação não destruíra, reconstruíra. Eu era Ana, filha de dois mundos, o de Niterói, de adoção e raízes firmes, e o de Juazeiro, de enchentes e resiliência. Seu Zé, meu pai reencontrado, viria morar perto com ajuda para os remédios e visitas diárias. O Parque da Catete ganhara um novo significado, não mais solidão, mas ponte para o que viria. O rio, com seu calor eterno e ondas imprevisíveis, testemunhara minha jornada, de ajudante casual a filha completa. E no altar, sob o sol carioca, eu aprendera que a família não é só sangue, é o laço que tecemos, dia a dia, contra as tempestades da vida.